Bom dia, gente! Como é que vocês estão? Hoje, nossa segunda ano da modelagem, pra começar. Começa às seis e meia. Eu sei que nem todo mundo pode assistir nesse horário, mas não se preocupa, fica gravado. Você que vai assistir, vai embora antes do final. Olha, não esquece de deixar seu like, de se inscrever e que vá pro trabalho, ó. Deus abençoe todo mundo. Aquelas que vão ficar com a gente aqui até o final, olha, sejam todos bem-vindos. Fabiano vai dar um bom dia aí, né, amor? E aí, pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite aqui para a, a Joyce, a Roseli, a Inês, a Isabel, a Alda, a Eliane, a Cláudia K, a Veridiana, a Sueli, a Cícera, a Marisa, a Catiene... A Marlene, dia, Luciana, Claudecia, a Pedro, Pedro, Maria dia. de Souza, Roseli, todo mundo aí. Sejam todos bem-vindos. Um bom dia para quem vai trabalhar. Um bom dia, uma boa semana, uma boa segunda-feira. Isso mesmo. Nós vamos fazer essa modelagem que foi a segunda mais votada. Essa foi do que? De membros? Hum, acho que não. O membro foi saia, né? Ah, é, então. O segundo mais votada é do pessoal aberto. É, então, segunda-feira que vem, é que membros. é os membros. Então, essa blusa aqui, linda e maravilhosa, a gente vai fazer gola inteiriça. Então, quem gosta de uma coisa mais social, essa blusa é muito bacana. Vocês podem ver pela foto aí que a blusa ela não é grande, ela vai até mais ou menos em cima do umbigo. Então, ela não é curta, porque ela não vai na cintura, mas também não é comprida, que chega perto do quadril. Tem recortezinho princesa, tem uma manguinha com o punho mais largo. Então, assim, tá bonita, tá linda. Ainda tem os abotoamentos de acelha, que nós vamos falar sobre isso também. Não, a selha, não, azelha. Porque é, eu sempre esqueço que S no meio de duas vogais tem som de Z. Então, peraí, vamos lá. Vamos tirar a medida aqui. Para tirar a medida de qualquer roupa, eu preciso tirar é, as medidas corretamente. Por exemplo, eu tô com duas blusas aqui, não é o bom para tirar porque dá muito volume e eu perco a referência. Então, mesmo com frio, tenta fazer no horário mais quentinho, para você ficar só de blusa, tá? Sutiã, beleza. Ó. Onde que seu sutiã passa, onde sua mão toca aqui, olha, é o seu osso das costas. Entre um osso e o outro, ó, eu vou respirar e vou ficar na postura que realmente eu fico aí, eu tenho valor das minhas costas. Com o sutiã que normalmente a gente usa, a gente vem aqui e tira o valor do busto. Nada de amassar o seio, nem nada disso, é valor do busto comum, valor da cintura comum. Como ele não vai passar praticamente da cintura ou do umbigo a gente nem precisa do valor do quadril você fala é é nesse caso a gente vai só descer mais um pouquinho para ele cobrir o umbigo e não vai precisar do valor do quadril mas a gente vai precisar do valor pera aí aqui atrás é <laughs> do valor do sei, porque tem recorte né vamos precisar da onde você quer a altura desse decote seu? normalmente aquele decote ele está bem abaixo se você quiser manter esse abaixo vocês fiquem à vontade a altura do seu seio porque eu vou fazer pense aí vou precisar e a altura da sua cintura são as coisas que eu vou precisar na minha base de corpinho não esquecendo que da onde que está o ombro com o braço semi flexionado eu vou precisar saber o comprimento da minha manga e como tem punho eu preciso tirar o punho lembrando que o punho justo fica aqui olha na minha mão fechada porque é aqui que ele tem que dar passagem. Às vezes a gente acha que tem que fechar nesse punho aqui, mas não, porque depois ele não faz isso aqui, ó. Tá? Então, é essas partes que a gente precisa pra poder fazer bonitinho. E tem um punho normal, pra você saber qual que é o punho que você quiser aumentar ou diminuir ali. Você precisar, você coloca aqui, tá? Olha, vai passar depois? Pode mudar, ô. Pode. Pode mudar pra cá. Vai passar depois, gente, os tecidos que vocês podem usar, mas são tecidos finos, tá? Eu vou escrever aqui pro Fabiano. Aí. aí ele vai passando ali. Ó, vou colocar pra vocês, ó, seda, Musseline. Olha, eu não falo que você pode usar nada de cetim, não, mas tecidos acetinados dá, tá? Como esses tecidos acetinados? Ó, você pode usar crepe de seda. Tá, é. Ai, gente, deu um branco agora. Tá. Vou colocando aqui e a gente vai. Pode mudar aqui para baixo, amorzinho? Agora. Aí vocês podem usar. Agora, viscose de Lane, eu queria usar uma viscose. É. Viscolinho, só se for muito fininho, tudo. Promex ia ficar bom demais nesse aí. É alguns. A gente vai lembrando depois. A... Vai lá, gata. A Ana? Ah. A Ana era é lá de. De Portugal, como que se torna membro? Ana, eu não sei como é que o YouTube trabalha com membro fora do Brasil, que nem todos os países é. eles liberam seja membro. Mas pra você vê se no ID do, de Portugal tá podendo ser membro, do lado do inscreva-se no canal tem o seja membro. Tá? Esse Seja Membro, se ele tiver liberado para seu aplicativo ou para seu, seu computador, está no seu país, é só clicar Seja Membro e fazer todos os passo a passo. Aqui no Brasil a gente está com R$ 7,99. De repente, aí em euros, deve dar menos de dois euros ou um euro, porque né, na conversão aí você vê direitinho. Mas é fácil. O YouTube aqui do Brasil só aceita cartão de crédito, mercado pago e cartão do Google Play. Aí tem que ver quais são as formas de pagamento que o YouTube liberou a Europa, tá? E é claro, se tá liberado pro ID de Portugal. Mas é fácil, simplesinho, você vai amar ser membro. Pertinho de gente da é palavra inscreva aí, tem a opção seja membro. É. Você vai amar, seja membro. Não, tem sim, tem sim. Tem a, até a menina de manhã é, com nós aqui no meio. Gente, tem gente de Portugal com é, a gente tem aqui sim. já. Agora eu tô lembrada. Então a gente vai fazer a blusa, a base dela. Vocês viram que é muito top, né? Mas a gente tem que fazer a base primeiro antes de fazer qualquer modificação. As minhas costas é 36, eu vou só usar a metade. Então, eu uso 18. Para quem é novo aqui, eu sempre trabalho com a minha base do zero. Se você já tem uma base que você confia, que você gosta, você pode modificar ela. Eu sempre começo do zero para a pessoa enxergar o que eu estou fazendo e por que eu estou fazendo. Aí a pessoa tem mais chances de acertar, principalmente sob medida. Eu tenho 18 aqui, que é a metade das minhas costas. Então, para fazer a altura da minha cava, eu preciso do 18 mais 5 centímetros. O 5 centímetros é a regra, o 18 é porque é as minhas costas. Se fosse 17, 16, 20, eu ainda continuaria somando mais 5. Então, 18 mais 5 dá 23. Marco aqui 23 e 23. Aproveito que eu já tô aqui, vou marcar a altura da minha cintura, que é 41. Aí marco 41 aqui e agora eu faço as duas linhas. A, a Adélia se tornou membro do clubinho. Seja bem-vindo, viu, Adélia? Você vai amar. Amanhã já temos, tá? É, vídeo de membros para vocês verem que top que é. Daqui a pouco a gente mostra a programação pra vocês verem que legal. Isso aí. Roseli, depois você entra. Eu vou deixar meu número aí, você entra em contato comigo, mas compra nessas grandes lojas aí. Eu não sei é em Portugal onde você vai comprar esse cartãozinho em Google Play. Mas aqui em, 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 no Brasil é Carrefour, Americana, até em online também você consegue comprar. tá? É, e aplicativo de banco aqui, pelo menos do Brasil, libera muito compra de gift card. Aí tem que ver como é que você compra gift card na Europa, né? Mas eu acho que deve ser muito mais fácil ainda que o Brasil. É. Aí eu fiz isso aqui. Aí você fala, a blusa vai ser desse tamanho? Não, ela é um pouco abaixo da cintura para cobrir o umbigo. A gente sabe que da cintura para o umbigo são 3 centímetros, tá? Aí você fala, só 3 centímetros? É, gente, é na base da tabela seria 3 centímetros. Na base da literatura, da modelagem, é 3 centímetros. Só que tem gente que tem troncos mais maiores, tem gente que tem troncos mais curtos, né? Mais alongados ou mais curtos. Normalmente a gente trabalha com 3 centímetros. Se você achar que 3 centímetros é pouco, você pode aumentar até 5 no máximo, tá? Que mais que 5 aí eu já colocaria o quadril, porque já passou da zona ali da cintura. Então, a gente vai ficar no meio termo. Qual que é o meio termo? Entre 3 e 5, a gente trabalha com 4. A gente desce 4 aqui, ó. Poderia descer 3? Claro que pode. Tô descendo mais um centímetro, porque aí ele dá uma coberta ali no umbigo, né? Porque a calça dela ou saia que ela está usando é, fica em cima do umbigo certinho, então as duas coisas se completam. Aí ela falou assim, professora, não tá fazendo mais infantil? A gente faz sim. Ah, essa semana que veio a outra já tem votação até para masculino e infantil, né amor? É, daqui duas semanas mais ou menos. Então, a é... gente tá fazendo isso. Um, as votações de infantil, antigamente aqui no canal era uma semana assim, uma semana não, uma semana não de infantil. Só que a maioria do pessoal gosta muito mais de moda feminina adulto. Mas infantil sempre tem. Última vez que a gente fez aí, fez ó: uma blusa de frio, com capuz e um vestido. O último foi de o vestido festa. de festinha. E a agora Cláudia Conká, bom dia, casal. Gola dessa blusa parecida com um dos macacões pantalona que foi para a votação. Estou em... ou estou enganada? Parece. Eu não tive tempo ainda nem de dar uma olhadinha, não, mas pelo que eu vi por alto, parece sim. E esse desses macacão acho que vai ser na segunda-feira. É isso mesmo, é segunda feira. É o da segunda, é o da semana ficou que em vem segundo esse. Lugar. É o que ficou. Ele tem listras. Então a gente vai colocar cintura nessa segunda linha e o busto. A minha cintura, quarta parte, é 19. Então, eu venho aqui 19 e aqui, 22. Fecho aqui, isso aqui é tô trabalhando sem pence ainda, né? Aí agora aqui a gente vai trabalhar toda a o decote, a caída e a cava. Muita gente que começa, a conhecer o canal, às vezes fica perguntando: "Olha, você não tem caída de ombro para as costas e para frente?" Tem. Só que ele fica dentro deste retângulo. Ele não vai para fora do meu molde. Valeu, Terezinha. Valeu, Terezinha. Ó, eu marco 3, porque é a caída das costas, e marco 4, é a caída da frente. Às vezes, para quem está começando, já viu outras modelagens, acha muito estranho. Mas essa aqui é bacana demais. A partir da marcação 4, eu vou descobrir quanto que tem entre o 4 e essa linha. Então, aqui no meu caso, dá 19. 19, qual que é a metade? 9,5. Nessa metade que eu encontrei, eu vou entrar 1,5 para poder fazer a frente, a cava da frente. que a cava das costas não tem entrada. Agora, a gente vai fazer o decote padrão. O decote padrão é sempre o 18 dividido por 3. No caso, sempre metade das costas dividido por 3. No caso aqui, metade das costas mais 5. Só que aqui é um número divisível. Se o seu não der um número divisível, por exemplo, a Edilane de me deu é 19 de costas. Se eu dividir 19 por 3, dá quanto? Ó, 19 dividido por 3. Está vendo que dá 6,333? Então... Para você que tem costas 19, você vai arredondar o 6,3 para 6,5. Você nunca vai arredondar as suas costas, vai arredondar o resultado que der da divisão, tá? Então 18 dividido por 3 dá 6, aí eu marco 6 aqui, marco 2 que representa a decote das costas e a parte dele é o marco 6 que representa da frente. Faço isso aqui e vou fazer as minhas curvas, tá? Faço essa aqui. e faço essa aqui ó os meus cachorros aqui do vizinho já estão latindo gente eles estão sentindo falta de likes é isso tá não a esquece Ana... né amor uhum. vocês podem comentar mas precisa ser inscrito então se inscreve para comentar aqui é, lembrando que essa é uma... vai comentar aí só referente a a Este modelo, é isso aí. porque à noite nós temos você pergunta, eu respondo que a gente fala de tudo. A Ana Cláudia se tornou membro do Clubinho. Seja bem-vinda, Ana Cláudia. Bem-vinda, Ana Cláudia. Ana Cláudia, agora presta atenção que essa cafa é muito importante. Eu pego esse ponto, esse e esse, e tento colocar na régua, na curva. No caso, tem muitas amigas que têm muito peito e às vezes não consegue, então eu falo: arreda mantém esses dois pontos, coloca um dedinho aqui e termina a sua curva. No meu caso aqui, é como eu tenho pouco peito em relação às costas, os meus três pontos dão certinho. As costas eu encosto só nessa linha aqui e faço. porque eu só encosto? Porque a partir de subindo aqui até o número 3 é a minha cava das costas. Então a base da minha blusa tá aí. Agora a gente vai fazer as modificações. Que a gente precisa. A gente não achou as costas. Não tem. Não achou. Então, eu não sei se vai ter uma pala, alguma coisa para tampar o acabamento da, da gola. Eu vou colocar porque eu acho importante um acabamento bacana. Ainda mais que é uma blusa social, eu acho então que aí é mais imprescindível. Então, vamos lá. Primeira coisa que a gente tem que fazer, vou colocar de azul e a gente vê as modificações. Tem pence, então tem que colocar valor de pence. Até o tamanho 48, a gente coloca 3 centímetros. A partir do 54, então aqui tem 3. Por que coloca mais? Por causa do peito. Se você tem tamanho pequeno, mas é muito peituda, ao invés de 3, coloca 4, que aí é melhor para você. Vou achar o meu metade do meu entreceio. Eu tenho 18, na verdade. De uma mila a outro, Coloco 9. A Miriam está perguntando se a blusa não tem folga de vestibilidade. Olha, a Miriam. Folga tem muito pouco, dá pra ver pela parte de cima da cava, porque ela vai ser amarrada lá embaixo. Então, eu acredito que é muito pouco. Ela é para ser certinha no corpo, tá? Se você quiser fazer folgada, tranquilo, mas ela foi feita para ser um pouco mais ajustada. Então, eu venho aqui e faço essa linha e refaço a lateral. Fiz. Agora a gente vai colocar a altura do busto, que no meu caso é 26. Fiz ele aqui, pronto. Prontinho! Agora, eu vou fazer o okay, quê? Colocar um e-mail para cada lado aqui, porque eu tenho que distribuir esse 3 igualmente aqui. Então, eu tenho que colocar um e-mail para cada lado, lembrando que é um recorte princesa. Então, a gente tem que fazer esse recorte princesa. Esse recorte princesa, normalmente, ele vem da metade da cava. Quando que ele vai vir um terço da cava? Quando a gente for fazer uma pala ou alguma outra coisa especial, aí eu uso um terço. Mas, Normalmente a gente usa metade daqui da cava. Vale aí eu Cláudio. venho, pode falar, amor. Não, tô só falando aqui. Valeu, Cláudio. <laughs> aí eu venho aqui, olha, pego da metade e venho aqui para morrer. Aí eu tenho meu recorte. Normalmente eu não uso pense de busto. Tem gente que prefere. Se você quiser, você vai fazer isso aqui agora e usa. Mas quando tem recorte, princesa, dificilmente tem uma pence de busto. Você pode pegar essa pence de busto, é, fechar e jogar para cá, fazer uma transferência. Mas recorte, princesa, com pence de busto aqui, eu, sinceridade, muito difícil de encontrar. Eu, isso é igual a cabeça da mula sem cabeça. Você nunca viu. Você pode até ouvir falar, mas nunca viu. Aí a gente faz dessa maneira. Aí você fala: Edilane, vai ter folga de vestibilidade? Na verdade, a roupa ali era para ser bem justa. Só que ah, tem gente que não gosta de roupa que tá muito marcada. A única coisa que eu posso falar para vocês, depois de fazer isso tudo, é colocar pelo menos um centímetro e meio de folga. Para ele ficar um pouco mais folgado, para ele não também abrir a, a azelha que vai ficar aqui. Então, se você quiser colocar folga, coloca o máximo um e meio. Por que o máximo? Porque a roupa é, é para ficar certinha assim no corpo. Então, mais que um e meio, já é um folgão. Aí você vem e faz a folga aqui, né? Para você ficar com ela melhor. Lembrando que eu mudei aonde que é o ponto do busto. Eu venho aqui, ó, posso fazer na mão mesmo, ó. Refaço um e refaço o outro. Pra gente ter é, tranquilidade aqui. Acabou. O que eu tenho que fazer com eles assim pra frente para as costas, acabou. Posso colocar o recorte princesa nas costas? Pode. Aí, eu, se eu não quiser colocar, não coloca. Normalmente, dependendo da roupa, é só recote na frente nas costas a gente coloca o, a pence normal seca. Vou passar as costas para o outro papel. A gente vai fazer as costas primeiro e depois a gente vai fazer a frente para depois fazer a manga. É muito simples essa blusa. Qual que é o nível de dificuldade? O um nível de dificuldade, assim, a pessoa iniciante vê esse vídeo devagarinho, ela consegue fazer a blusa. Como você sabe, segunda-feira é o dia que só tem modelagem, não tem costura. Então, se a pessoa precisa de um vídeo de costura, eu falo com ela então, veja outros vídeos de costura de roupas semelhantes, para você ter pelo menos uma ideia. Porque essa aqui, ela é só de é modelagem. É um bônus, segunda de manhã é um bônus. Isso. Senão a pessoa vai falar assim, não, que dia que você vai costurar? Eu falo, então, dia nenhum que essa aqui é o bônus mesmo para a segunda mais voltada que tem muita gente que gosta da modelagem que ficou em segundo então ela ganha um bônus aí de modelagem aí eu venho e vou tirar o segundo aqui ó as costas dependendo da roupa eu prefiro começar por ela porque ela é bem mais simples anima a gente para continuar modelando por isso que, quando a gente está iniciando na costura ou na modelagem, tem que começar sempre com coisas mais fáceis, porque anima a gente. Se a gente começa com difícil e a gente fica errando muito, a sensação que a gente não consegue é muito grande. Então, tem que começar com simples, para a gente ver a nossa capacidade e tomando coragem para as coisas mais difíceis. Então, aqui... Opa, deixa eu terminar aqui. Então, aqui, olha, é costas. A gente já sabe que aqui é a dobra... Do tecido. Uma vez na dobra. Como ele vai ser uma gola inteiriça, quer dizer que ela não vai sair da frente e vai ficar com é, costura aqui. Normalmente, nessas camisas sociais, a gente tem uma pala interna. Essa pala é igualzinha se fosse um revel. Só que ela é em formato de pala. e Ainda mais que o tecido é transparente, dá para você ver a pala. Mesmo quando os tecidos não são transparentes, existe uma pala interna, que ela para dar acabamento no decote. Normalmente, a gente tira um centímetro aqui, tá? Tira um centímetro para refazer. E quando tira um centímetro aqui, não tira aqui. É só no ombro mesmo, para a gola não ficar pegando no pescoço. Aí eu venho aqui e refaço no mesmo ponto daqui, ó. Venho aqui com o um novo ponto. Tá vendo, ó? Eu só tiro um centímetro. E coisa pouca, igual eu falo com vocês: um centímetro faz muita diferença nessa roupa. Aí você fala, qual que é o tamanho da pala? Normalmente o tamanho da pala é a metade da cava. Pego aqui, olha, eu não marquei aqui a referência, mas eu aproveita a referência dali. Ó, alinho aqui com aqui, deixa eu alinhar isto. Aí, ó, já achei a metade. Então eu tenho uma pala aqui, ó. Essa pala é interna, é igual se fosse um revel, tá? Ela vai esconder essa costura aqui. E também você vai esconder a costura do ombro aí você fala é cortado separado não aqui essa pala interna é assim ó você vai tirar a blusa das costas todinhas certa e depois vai tirar essa pala como se ela fosse um revel mesmo porque ela vai ficar dentro da blusa tá ela não vai ficar por fora então eu não preciso dela separada aí você fala mas se eu quiser uma pala realmente aí tranquilo mas normalmente não tem. A roupa, ela é justa, então ela não vai ter nenhuma prega aqui nas costas. Aí eu já tenho a minha parte aqui das costas. Só isso. Venho, separo. No finalzinho, antes da gente se despedir, eu passo essa pala para outro papel. Porque os papéis que tem aqui eu tô aproveitando para fazer a gola e tudo, ó. Eu venho e tiro aquele um centímetro e vou limpar aqui, ó. Então é assim que eu vou fazer. A gente aproveita aqui antes de ir para frente, já tira o valor do decote e o valor da cava. Aí vem aqui, a gente vê que eu vou fazer manga, então eu preciso dela aqui, ó. Vocês viram que eu coloquei folga de vestibilidade, então minha manga mudou o valor, né, a cava dela. Aqui dá é isso mesmo, 22 aqui. E no decote aqui, olha, vamos medir aqui dá 7 centímetros. Então eu vou deixar isso aqui. Agora eu vou vir aqui pra cá. Eu tenho um papelzinho. Ah, Cláudia cá é? essa blusa fica boa com uma saia pal... palito? Fica? Eu acho que é desse tipo de saia que está aí na foto. Acredito. Porque ela falou assim, achei o decote aberto, tem como fechar um pouco. Achou muito o decote aberto. Então, como é essa gola? Ela, ela funciona um pouco mais para baixo, por isso que ela é bem decotada. Muito para cima, além de fechar o decote, ela vai ficar muito feia. Ela trabalha nesse estilo. É aquilo. Dependendo da roupa, ela só funciona decotada ou só funciona curta. É ruim? Não, é péssimo, né? A gente não quer. Mas se você coloca ele mais para cima, ele vai ficar bom, não? Aí, nesse caso, você pode usar uma segunda pele com renda embaixo para dar uma tampada no peito. É o que a gente pode fazer. Fora isso, se mudar muito esse decote, a roupa não vai ficar boa. Infelizmente, tem coisa que não. A gente não dá para alterar muito, não. Agora, tem outras coisas que dá. Eu vou colocar aqui, olha, papel, porque eu preciso para fazer a gola, tá? Então, eu venho ajustando aqui. Aí, eu arrumo aqui, ó, vou colocando. Como tem azeite aqui embaixo, o pessoal às vezes pode perguntar. As ele usa transpasse? Não, não usa não. Mas no caso dessa blusa, por ela ser justa, a selha tem uma palhinha embaixo para se ficar um pouco mais esgarçado, abrir, não aparece a sua barriga. Então tá aqui, coloquei. Vamos sinalar o meio aqui. Ó, vou assinalar esse meio, que é o meio, o meio frente. Então, eu sei que aqui é o meu meio. Cortei para separar ali, mas eu tenho que fazer a gola. Se tem a selha, eu não tenho que mexer aqui. Não tem que fazer transpasse nem nada. Se você não quiser a selha a zelha, e quiser a botão, aí você vai ter que colocar transpasse. Transpasse de pelo menos um e meio aqui. Tá? A selha não precisa. No caso, ela vai ter a selha, mas depois você vai colocar uma palhinha lá por trás para ele tampar aqui. Pra ele não ficar exposto. Aonde que começa esse decote? Vocês podem ver? Abre pra mim, Mose. Uhum. Vocês vão ver mais ou menos a altura que tá isso. Vocês estão vendo que dá para perceber aonde que fica mais ou menos a altura do mamilo dela? Ele é bem abaixo do mamilo. Bem abaixo. Então, assim, é um decote maravilhoso. Mais pra cima ele vai fechar muita garganta. Então, a gente evita subir. Por isso que, infelizmente, tem coisa que não tem como mexer muito. Então, eu sei que minha, meu mamilo tá aqui. Aí você fala. Deixa eu esquadrar ele aqui. Não, deixa eu fazer desse lado, que aí eu enxergo melhor, né? Ah, não, mas esse aqui eu, eu coloquei recorte. Aí tem que ser aqui mesmo. Ó, minha cabeça aparecendo. Aí. Então, aqui que tá, olha. Então, eu tenho que descer ele aqui um pouco mais pra baixo. Quanto que é um pouco mais pra baixo? Olha, gente, se você não quiser muito decotado, faça na direção do mamilo. Tá mas normalmente aqui ó eu não vou descer muito vou descer só três centímetros tá passando na tela aí Nilce Leme. só 3 centímetros que é a parte que eu quero que desça aí você fala vai ficar assim é porque a gente na hora de fechar o v vai ficar desse jeito aí fiz aqui a marcação então a minha marcação é aqui não, a gente não fez aquela entrada de 1 centímetro no decote tem que fazer se 1 centímetro aqui também então. Eu venho aqui um centímetro aqui. Esse um centímetro com essa marcação aqui, eu tenho que passar uma linha reta. Aí eu venho aqui, ó, daqui até aqui, eu venho e faço essa linha reta. Porque essa linha reta? Porque ela representa onde que vai ficar dobrada a minha parte do da da gola ali. Então eu subo aqui nessa linha aqui, olha, eu vou subir dois centímetros. Deixa eu pegar aqui... Então, aqui, ó... A partir dessa linha aqui do ombro, que não tem caída, eu subo 2 centímetros. Esse 2 centímetros representa esse 2 centímetros aqui, tá? Aí, a nossa contagem normal da dessa modelagem dessa gola, eu tenho que marcar desse ponto do ombro pra cima quanto que o decote dá das costas. Você lembra que a gente fez 7. Só que na minha modelagem, sempre é o que dá aqui, ó... Olha, presta atenção, gente. Olha, o que, que não deu 6? 6 mais 1. Um. Quanto que dá 6 mais 1? Um? 7, que é o que tá lá. É tão interessante que a própria modelagem te ajuda nisso. A subida daqui para a gola das costas sempre é o decote que eu tenho, mas esse 1 um centímetro que entrou, tá? Normalmente, a gente usa até o 2 centímetros, dependendo da gola. Mas isso aí depende, ó. Normalmente é 6 com esse 2 ou é 6 com esse 1. Um. Nesse caso a gente tá usando 6 com esse 1 um que entrou aqui, ó. Aí eu venho e coloco 7. Aí esse ponto com esse eu esquadro aqui, ó. para eu ter a saída. Normalmente a gola nas costas ela é mais larga que na frente. Então a gente usa a largura de 6 centímetros aqui, ó. E vem com ela. Fechando até morrer aqui e virar nossa gola inteiriça. Como é que eu faço isso? Você pode usar, deixa eu pegar aqui. Você pode usar essa parte aqui, ó, e fazer ela morrendo até lá. Ou você pode usar essa curva aqui, que aí você vai fazer, dar, ajeitando aqui até morrer lá. O importante é fazer do jeito que você acha melhor. Você pode vir com ele aqui descendo para ele ficar mais encurvado. Deixa eu ver se pega aqui. Isso. Tem que morrer aqui nesse ponto, né? Aí você vem com ele aqui, ó. E ele vai abrindo, porque na hora de virar ele tem que ser assim, ó. Ele vai saindo fino e alargando até lá nas costas, que é o desenho dela. Então, assim, a gola inteiriça, ela é muito simples. Lembrando que ela é interice, então eu não tiro ela daqui. Ela vai ficar desse jeito. Só temos que lembrar que ela tem que ter revel, né? para poder tampar essa parte aqui. Primeiro de tudo, eu vou cortar isso tudo aqui pra gente enxergar o que, que é. A pra Nilma? Depois a gente fazer revel. a Nilma tá dando um bom dia. Falou assim: pode fazer de sétimo com elastano? Alguma coisa assim, do sétimo. Ó, eu não sei o que é o sétimo, né? De repente é um, um tecido. Igual eu falei o pessoal: se o sétimo for cetim, você pode fazer com cetim com elastano. É, eu só não recomendo com cetim chamus, que é aquele comum, tá? Tecidos acetinados de melhor qualidade, tranquilo, tá? Aí eu venho aqui, olha, eu vou cortar na parte que eu quero, Aí vem. Aí, gente. Vou cortar aqui tá de puxo. Isso. Aí aqui, ó. Essa aqui eu não preciso. Prontinho aqui, ó. Então, a minha gola é assim, ó. Tá vendo? Ela vai dobrar nessa parte. Deixa eu colocar um negócio aqui. Então, aqui, olha, pé inteiriça. é nessa parte aqui que ela dobra, ó. E ela vai ficar desse jeito. Igual tá no modelo. Aí você fala, não, mas eu não gosto, eu, não, eu queria mais em cima, igual as meninas estão querendo. Olha, a única coisa que eu posso sugerir o máximo dela para não ficar ruim é você pegar essa linha da sua cava. Porque aí ele ia ficar mais ou menos assim, ó. Mais para cima, a tendência é dele ficar com a gola bonita do mesmo jeito, mas te fechar na garganta, sem necessidade. Aí ele fica aqui. Aqui tem as acelhas: vai ter a acelha da esquerda, peraí, da direita, e a casinha para cá. É o que eu falo com vocês. Eu vou pegar aqui e cortar um pedaço, só pra explicar. Não vai ter costura, mas a gente explica. Na hora de colocar o revel aqui, você vai fazer uma palinha igual essa aqui, ó. Ela tem que já estar tá vindo assim, ó, dobrada desse jeito. Tá vendo, ó? Dobrada, porque aqui a gente só costura essa parte. Aí você vem com uma palinha com isso aqui dobrado. Você vai colocar ela desse jeito aqui. Ela vai estar tá aberta aqui, ó. Aí você vai vir costurando o revel vir virar, na hora que você virar, ele vai estar tá com essa palinha aqui assim, ó. Aí você vai poder colocar os botões normalmente, colocar a selha e essa parte aqui, ó, dessa pala ela vai fechar bonitinho, vai deixar que essa parte da sua barriga fique à mostra. Então na hora que vier a outra parte, vamos pegar aqui as costas, vamos fingir que as costas é a outra frente. Então vai estar tá aqui, ó, um do lado do outro, a selha vai estar tá aqui. Que aí, normalmente, é para ficar fechada desse jeito. Mas a gente movimenta, a gente come, a gente incha. No passado do dia, que acontece? As acelhas vão fazendo isso aqui, ó. A roupa vai puxando. Então, para essa parte onde está a sua pele não ficar aparente, a gente coloca uma palinha. E aí, se o um botãozinho ou a selha dá uma cedida por causa do inchaço do corpo, e essa pala tampa o meio da sua, do seu corpinho, tá? É para isso que essas palinhas servem tá até para quando você vai fazer roupa que tem aquelas acelhas que vai ter amarração a gente coloca uma pala só que a pala é bem maior para esconder a pele da gente aí agora a gente tem que pensar no revel o revel precisa ser largo você vê que na roupa não é tão você pode escolher aqui o máximo que a gente faz é 7, mas como tem recorte eu não gosto de fazer tão grande não normalmente quando é assim a gente faz uns cinco centímetros para ficar bem delicado Aí eu venho aqui, vou marcar aqui, ó, 5 centímetros, só para ficar delicadinho. Aí você vai pensar assim: e essa narração, quando é que aparece? Vai aparecer agora. 5 centímetros, aí eu venho 5 aqui, ó. E a gente aproveita aqui. Aí a gente tem aqui, ó. Então essa parte aqui eu vou tirar para virar um revel pra cá. Aqui é um recorte e a gente vai separar depois. Olha, eu vou fazer o fio do tecido aqui e o fio do tecido aqui. O que, que acontece com essa faixa antes da gente ir para a manga? Essa faixa ela faz parte daqui, ó, dessa parte aqui. Tá vendo o tanto que eu desci? Esse tanto que eu desci é a faixa que está ali. Você pode escolher duas opções. Colocar uma faixa nas duas laterais aqui e amarrar ela normal. Ou fazer a própria parte da parte de baixo como faixa. Que ela já vem amarrando de uma vez só. Como assim? Ó, vamos desenhar. Porque é bom quando a gente desenha a pessoa entende. Por isso que eu preciso de costas às vezes. Aumenta aí o zoom, gato. Deixa eu fazer com a roupa mais escura aqui. Tá? a carinha tá mais escura. Então tá aqui, ó. Né? Tá aqui a blusa. Você tem duas opções: ou colocar uma faixa aqui, colocar uma faixa aqui sem mudar aqui, né? Sem mudar nada aqui e essa faixa que vai fazer amarração. Ela sendo costurada nas laterais. Isso aí eu acho que é o mais simples. Para quem tem dificuldade, eu acho mais simples e o que eu acho que acontece ali. Porque por causa das acelhas aqui, se não dá muito trabalho, dá problema com a acelha e a amarração, porque fica embolado aqui. É a mais simples, é pegar a faixa Tirar uma faixa de um metro de cada lado para dar amarração em volta do corpo inteiro. Tem gente que prefere já ao contrário: pegar e cortar aqui, e cortar aqui e fazer isso aqui uma faixa. Faz uma faixa para cá, faz uma faixa para cá. Só que aí uma vai ter que sobrepor a outra na hora da amarração. E isso pode dar o um excesso de tecido, dar uns trens esquisitos aqui de baixo. E nem todo mundo gosta de roupa que fica sobrando trem. Então, você pode escolher. Eu. Para ser bem mais simples, eu prefiro colocá-las aqui, ó, e amarrar, do que vir com elas de dentro da própria roupa e fazer, tá? Mas vocês a... podem fazer isso. A Marlene, a entretela para esse revel é de malha? De malha. Ainda mais que roupa é praticamente só tecido fino, então tem que ser entretela para tecido fino. Na internet, você vai encontrar. Como entretela de malha ou entretela para tecido fino. Por quê? Porque ele não deixa perder o caimento da roupa. E isso que é o importante, tá? a gente não perder esse caimento. Aí a faixa é isso. Vocês podem escolher. Eu prefiro manter o recorte do jeito que está aqui. Fazer a bainha normal e colocar as faixas na lateral, né? Chegar aqui, ó, costura e coloca na lateral, tranquilo. Eu acho bem mais bacana. Antes de cortar, que a gente tem que tirar o tamanho dessa cava a gente a manga. Quando a gente vai fazer a modelagem, a gente vai investigando o que que é o modelo, a gente tem que pensar nas possibilidades que a gente vai fazer. Ah, olha que deu 22,5. Porque às vezes o que é mais óbvio pra gente nem sempre é o melhor, que o óbvio parece que ele é saído daqui. Mas o o melhor é o que sai da lateral. Então, aqui tem 22,5 e o 22. Pego aqui e vamos fazer a nossa manga. O que, que acontece? A manga, eu não consigo enxergar muito bem a manga, se ela é tem muito franzido, se é uma prega ou se ela é normal. Isso aí, baby. Tá vendo? Ali não dá. Quando a gente tem mais fotos, a gente consegue imaginar que ela tem mais alguma coisa. Então, assim... Eu sei que ela tem bastante franzido aqui, ou okay, que a gente vai aumentar ela, mas a gente não tem noção se tem franzido lá em cima. Então, eu vou manter aqui sem franzido e a gente vai franzir aqui. Ela aqui é quase uma manga bispo, de tão bacana que ela tá. A gente vai fazer primeiro a primeira base. Eu dobro o papel no meio para quem tá chegando agora e não conhece o canal, já pode dar o like. Sim. Pode se inscrever porque você vai aprender muita coisa aqui. A Adriana Rodrigues, para fazer um vestido com esse molde, é só aumentar 4 centímetros na cintura e fazer o vestido? Aham, uhum. só isso. E você vai ficar maravilhosa, eu até imagino. Que show de bola que vai ficar. A gente vai pegando um pedaço aqui, um pedaço ali, você consegue fazer roupas diferentes demais e você vai ficar encantada com o processo. Então, para fazer a manga, eu sempre preciso do valor da cava da frente. Ah, mas as duas são iguais, cava da frente. Por quê? Tem dia que não vai estar com cavas com valores iguais. Então, a gente sempre tem que pensar assim. Cava da frente é o meu principal. Vou beber uma aguinha aqui, gente. Vou pegar aqui, ó, o 22,5, que é a minha cava da frente. Multiplicar por 0,6. 0,6 sempre é o um número fixo, o que muda é o valor de cava. Deu lá 13,5. Então, eu venho aqui, daqui para cá, a gente marca 13 e meio. Não esquece, gente, hoje ainda tem ao vivo à noite. Você pergunta, eu respondo, tá? Tem votação já lá na comunidade, vai lá para a próxima, próxima semana. Uhum. E não esquece que amanhã já temos os membros aí com o Macacão bacanésimo, e na quinta-feira a gente tem uma calça linda e maravilhosa pra gente fazer. Isso aí. Então, eu fiz a altura aqui, que dependeu da minha calva da frente. Não esquece, likes, chegando agora, escrevem gente? Toda a programação já tá lá no canal, é só vocês darem o lá que vocês vão ver. Vai. A Cristina Pandolfo, já está o melhor da alergia? Menina, nós não. Ontem fiquei ruim, achei que eu nem ia conseguir acordar hoje pra fazer, mas só tomando uns 500 mil remédio, melhorei. É aquilo ali, gente. Faltou a vacina da gripe que eu tinha que ter tomado, mas na época era na mesma semana da vacina da, da Covid. Então, eu tive que escolher. Eu preferia da Covid. E, gente, tem uns 10 anos que eu tomo essa vacina da gripe, eu nunca fiquei é. ruim. É esse, esse ano nós não tomamos, nós estamos bravos. É. <laughs> 22,5, que é o da frente, mais 22 igual e 44,5. Então, agora eu vou achar qual que é a média desses valores. Então, eu vou dividir isso tudo. Por 2 e dá 22,25. É aquilo que eu vou falar com você: 22,25 é a média entre o 22 e o 22,5. Você vai escolher porque deu 22,25. Se você vai trabalhar com 22 ou com 22,5. Se eu trabalhar com 22, aqui pode faltar, porque aqui tem, faltar, tem mais meio. Se eu trabalhar com 22,5, aqui vai ficar certo e vai sobrar na, nas costas. Uma hora vai sobrar, outra hora vai faltar. Eu prefiro que sobre. Então, eu prefiro trabalhar arredondando e meio, Porque é bem mais simples, tá? Aí eu venho aqui, venho aqui com a minha régua. O Fabiano vai dar um zoom e aproveita, vocês vão ver que às vezes o pessoal pergunta qual que é o cartão presente. É esse cartão aqui do Google Play. Vocês encontram aqui no Brasil, nas maiores magazines que você tiver. Magazine Luiza, é Ponto Frio... Americanas, Carrefour Aqui em Belo Horizonte já vi nas lojas redes Lojas redes aqui é o que vende material para fazer É, o pessoal é uma pessoa que não tem cartão de crédito Tem medo de usar, tem essa opção aí também Do é. cartão presente Então aqui, olha, eu peguei a régua bem pertinho Eu coloco zero aqui na minha cabeça E vou achando 22,5 aqui, ó Peguei, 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 ó 22,5, deu aqui Aí eu sigo reto Aí eu viro para cá a mesma coisa, ó, zero tá aqui, aonde que o 22? Opa, já chegou no 22 meio, sem querer. Já tá aqui, ó. O 22,5 aqui eu divido por 2, e o 22,5 aqui eu divido por 3. Aí. Aí valeu pela música lá em Cristina. Cristina Pantoff colocou a música lá no grupo lá. Que música? Uma música, depois você vai ver lá na hora que você entrar. Ó. Ah, porque eu não tô sabendo de nada né? É. Irmão? <laughs> Dividido por 3 dá 7,5. Então, daqui para cá, 7,5. E agora eu vou pegar o 22,5 dividido por 2. Eu sei que dá 11,25, mas vamos colocar aqui de novo. Ó. Dividido por 2, dá 11,25. É aquilo que você vai fazer. Escolhe 11, 11,5. Ah, Eliene, posso fazer essa blusa com outro tipo de crepe? Sem ser esse crepe de seda? Não, qualquer tipo de crepe pode, mas eu tô colocando um crepe de seda porque é um crepe que não amassa e ele é mais sedoso. Tem gente que gosta, mas você pode fazer com bublê, você pode fazer até com muçón. Eu acho que um é um pouquinho mais grosso, mas dá para fazer. Crepe Georgette fica top, que crepe Georgette é bem mais fino. Aqueles crepes mais comuns que têm estampas diferenciadas, os mais finos, eu prefiro. Mas você pode fazer com qualquer tecido, lembrando que para cada tecido tem um caimento diferente, né? Agora crepe de seda, gente. Sabe o que é você lavar a roupa, botar ali para secar e pegar e vestir? Maravilhoso. Agora a gente vai fazer a curva aqui, ó. Faço a curva aqui, faço a curva aqui. Venho aqui, pego, faço essa curvinha aqui. Não tem, gente. Vai na mão mesmo. Preocupa não. Até a gente pegar o sentido aqui de fazer. Fiz aqui no meu papel. Daqui a aqui tem 60 centímetros, que é o tamanho da manga comum. Até o tamanho 50, 48, 50. A partir do 50, é 64, padrão. Aí, o que eu vou fazer? Eu vou marcar aqui o punho. Mas qual é o punho? Primeiro aqui eu vou marcar o meu punho dele fechadinho, ó. Dele aqui, ó. Fechadinho aqui, ó. Tá vendo? Meu punho fechadinho aqui dá 22. Não, dá 21. Vamos colocar 22. Aí, coloca 11 aqui de cada lado. E 11 aqui. Então, esse punho aqui que eu tô marcando é o punho fechadinho. E vou subir ali, ó. Se você não quiser fazer ele franzido assim, você depois, a partir do punho que a gente marca aqui, você coloca o punho mais larguinho. Sem precisar ser o que vai ser. <laughs> Ai, ah, desculpa. <laughs> Ai, a garganta deu uma secada aqui, aí veio a tosse. Aí se você não quiser franzir igual tá ali, você só coloca a partir depois do punho o valor que você quer. Então aqui eu tô com a minha manga, qual que é o punho? Gente, o punho dela é dessa largura, ó, ou até mais dependendo, é bem largo. Qual que é a distância daqui? Aqui tem 11 centímetros, eu imagino que ele seja mais ou menos entre 10 e 12. Aí eu coloco sempre o mínimo. Eu sempre coloco 10, porque nem todo mundo gosta de punho largaço. Normalmente, punho de manga feminina é 4 centímetros, tá? Base, 4. Dependendo da modelagem, né, Da estrutura que o estilista quer, pode ser até mais largo. Homem é 6 centímetros. Mas ali, como é especial, a gente bota 10. Aí eu venho aqui. A Edna Marco se tornou desse. membro do Clubinho. Seja bem-vinda aos Edira, membros, você Edna. você vai amar, Edna. Chega junto mês. Amanhã tem ao vivo. Você vai ver que bacana. A Cláudia Conká. O punho e a selha. O punho e a selha também pode fazer tipo sino ou não fica legal? Ai, fica. Não tem problema, não. Agora aqui, ó. A gente vem aqui, esse 11, e a gente vai esquadrar ele aqui, ó. Porque o punho é reto, né? Ó, 11 aqui eu esquadro. A ah, Elisandra, bom dia. Se não quiser eu pôr o revel, pode fazer com forro? Pode, pode sim, sem problema nenhum. Ó, eu esquadrei porque ele tem que ficar retangular. Então, eu tiro esse pedaço aqui tiro. Só que tem dois foreis. Ali eu não sei se tem a selha ou se é botão. Normalmente, o que é abotoamento na frente da camisa é na manga. Se for de selha, fica do jeito que tá. Porque a celha não precisa de transpasse, tá? Se você for colocar botão comum, a parodilana, eu quero a celha só na frente o botão comum no punho. Aí você tem que vir e colocar dois centímetros, tá? para cada lado do seu punho aqui, ó. Tomando remédio, Rafaela. Nossa, já tomei <laughs> tanto remédio. Gente, eu comprei um ontem um xarope pra tosse. Sabe que você tomar o um xarope e cair duro de sono? Eu falei com ele, não posso ficar tomando esses treinos, não, gente. Que é, se eu encostar, eu durmo. Ó... <laughs> Então, se você for fazer com botão comum, coloque transpasse. Sem botão comum de az azelha, você vai vir no punho normal. Aqui é o punho. Lembrando que aqui são quatro pedaços de punho, dois para a esquerda, dois para a direita, e tem que entretelar, hein? Não esquece que punho tem que ter entretela. E o revel da gola também tem que ter entretela. Agora eu vou tirar isso aqui e a gente vai colocar folga aqui em cima. Então, separa aqui. A gente tem que franzir o punho. O franzido mínimo de punho, gente, é 10 centímetros. Pode colocar mais? Pode colocar o tanto que você quiser. Mas, normalmente, a gente tem padrão de franzido porque a gente, pelo menos, tem noção de quanto que é 10 centímetros, quanto que é 20, 15 e vai assim por diante. Então, eu limpo aqui. Se for fazer nos dois, a gente abre tudo junto. Mas, como é só no punho, a gente só abre o punho. Aí vem aqui, faço isso aqui, pego meu retalho, a gente tem que aproveitar os retalhos tudo. Aí eu abro aqui, sem tirar lá em cima, ó, chega aqui no finalzinho, deixa no fiozinho isso. Aqui, eu venho e alinho. E venho e esquadro aqui pra cima. Então, eu vou colocar 5 centímetros pra cá, 5 centímetros para cá. Ó, 5 para cá, 5 para cá. Fiz essa linha porque ela tá representando a linha lá de cima, tá? A gente não pode perder isso, não. Aí eu venho aqui, deixa eu até colocar mais, porque não vai ter lá em cima, né? Pra ficar bonitinho, pra gente fazer bonitinho, né? ele pega lá em cima na cabeça. Ó. Agora foi, ó. Deixa eu pegar aqui, ó. Tá vendo? Eu tenho que deixar ele nessa marcação com essa parte aqui, ó. Um ponto com o outro. Achei o meio. Prontinho aqui. Aqui eu seguro. Ah, meu perguntando se você vai fazer essa. Ô, oh, meu bem, segunda-feira de manhã é só o bônus Valeu, do segundo mais votado. Esse a gente não costura, não. Aí vem cá, olha. Pego aqui no 5, pego lá em cima para não mexer. E coloco aqui. E coloco aqui, ó. Aí eu tenho, ó. Consigo tirar de novo o fio do meu tecido, que tá no ombro. E aqui eu coloquei franzido. 5 centímetros pra cada lado, ou 10 no total... Parece muito pouco, mas dependendo do que a gente quer, é muito. Então, não esquece, qualquer coisa primeiro, faça com 10 centímetros e a partir dele você vai ter uma noção de qual que é o tamanho. Chega aqui, a gente vem. E faça isso aqui. É claro, quanto maior você abrir, mais folga ele vai ter aqui. Mas se você quiser muita folga, tá? Aí eu venho aqui, faço isso aqui. E segura aqui atrás aí pronto. Eu tenho a minha manga. Aí o punho você vai escolher. Ó, deixa eu tirar de um lado aqui. Ou você usa o punho assim para a ou você usa o punho assim com É transpasse para botão normal. E se você for olhar, olha o tanto. Que a gente coloca de folga. Lembrando, depois que eu coloquei a folga aqui, aqui não está na metade, né? Aqui é as costas, nunca esqueça, costas, frente. Tem punho, tem abertura. Abertura é, você vai achar a metade, que já está cortada. Que aqui, no caso, deu quase 12, então vou colocar 6. Acha a metade desse aqui, esquadra, Para você achar a abertura e vai ficar. Abertura normal é entre 10 e 12, tá? Mulher, eu gosto de colocar 10 porque é mais é singelinho. Então, essa aqui é a abertura para a gente colocar o punho. Lembrando, se for com o transpasse, transpasse senão sem pra selha. Aí você tem uma manga top das galáxias. Aí você vai ver, olha, a gente vai tirar o revel daqui antes da gente terminar. Para a então, pessoa que está fazendo, que não vai ter costura, pelo menos ver as peças que ela vai precisar ter aqui, né? Entendi. Ah, ah. A Isaura de Irlande, se quiser fazer um como camisa só alimentar. Só. Aí você vai e estica ela mais para baixo. Porque aquela é para ser curta, né? Mas você fala assim: não, eu quero uma camisa social feminina mais compridinha. Aí você só vai e coloca ah. aí 60 centímetros para tamanho. Para a pessoa até 1,70m, a partir de 1,70m seria 65cm. A Edna é nova aqui, a gente, não, a gente não responde pergunta sem ser for um modelo. Vamos fazer a dela aqui, aí ela vai ficar sabendo. Edirlane, eu fiz a cava do vestido, só que te, depois de pronto, fica agarrando no sovaco. Conserta na frente ou nas costas? Na verdade, eu não conserto nem na frente nem nas costas. Quando a roupa está pronta aqui assim, olha. E se ela está agarrando, normalmente a gente tem que abaixar aqui, ó, pelo menos um centímetro. Aí eu faria o acerto dos dois, tá vendo? Eu viria e acertaria os dois. para parar de agarrar. Mesma coisa com essa blusa que a gente tá fazendo. Se acontecer isso, é preferível abaixar os dois e arrumar do que fazer só nenhum. Aí eu venho aqui, ó, pra aproveitar. O Edna, você é membro? Depois você entra no grupo do Telegram, caso você queira, e manda a sua dúvida lá pra Edirlane. Isso mesmo. Para quem é, é membro novo na comunidade perto da bermuda marrom, tem um link para o Telegram, tá? A gente não envia link para ninguém. Se você é membro, você tem acesso à comunidade Se tiver só alguma de dificuldade, é só entrar em contato comigo que eu te passo o um videozinho ensinando não está uhum. o link lá do Telegram, viu? Aí vem aqui, ó. Opa, deixa eu acertar aqui. Então você vai fazer, mesmo que não tenha o vídeo, pelo menos você sabe a quantidade de peças que você precisa para fazer. Essa blusa, se eu fosse comprar tecido, tá, gente? É um metro e meio, no mínimo, pra ela curta. Por causa que a manga tem franzido, então vai comer muito tecido. Aí você fala, não, é um metro e meio. Eu falei, é, gente. Porque tem revel, que é o tamanho aqui. Se ele não couber, você vai ter que enfiar em qualquer lugar. Mas a manga ainda tem a faixa para amarrar na cintura. Então, quando vai ver, a gente tá cheio de peça e precisa de mais... Tecido quanto mais picado é o molde, mais tecido a gente usa. Se fosse o mesmo, a mesma roupa com menos recorte, é claro que ela gastaria menos tecido. Ó, essa pala ela é como um revel, então ela é separada. Aí a gente tem ó, as costas e a pala das costas que vai ser costurada dentro. A frente com o revel da frente, a gente vai separar aqui, né? Porque ele tem que ser costurado separado e aqui. Então, a frente, você sabe que são três peças, ó. A frente mais o revel e a manga mais o punho. Então, temos dois, cinco. Sete peças aqui, ó. A senhora falou: fazer... tudo que tem franzido gasta muito tecido, né? Gasta. e minha filha, é o que mais leva tecido da gente: é franzido. Você será do mesmo jeito que você entrou lá no... no. Quando tinha grupo do zap dos cursos, é o mesmo procedimento. Mas depois você entra em contato comigo, que aí eu te mando um videozinho te explicando, tá? O pessoal do curso hoje também não, é... não existe mais é... WhatsApp. WhatsApp. É Telegram. Nós estamos no Telegram. Olha, gente, foi muito bom. Já vai subindo o oi, mas não esquece. Se inscreve, tá? No canal é muito importante. Você não deixar de saber das coisas porque fica tudo no canal. Dá o like, ajuda a gente, YouTube, a entender que esse é um vídeo muito bom. Foi muito querido. Seja membro, gente, muitos benefícios. Ser membro é assim: é um up dentro aqui do canal. A melhor coisa que vocês podem fazer. E não esquece, nós estamos nas nossas redes sociais. Na semana foi meio punk aqui que nós dois estamos meio gripados. Até para responder os três, tá bem difícil, mas. Vou colocar todas as coisas em dias, tá? Ó, espero vocês hoje, 8 horas da noite, vamos começar falando sobre é, coisas de, sobre estilo de roupa, essas coisas, espero vocês. E lá pode deixar essas perguntas que eu vou responder tudo, tá? Fiquem com Deus, beijos e até, vai lá, amor. Bom, então, bom dia, boa tarde, boa noite para a Adriana Rodrigues, Suelane, a Márcia Gonçalves, Marisa graziosa, a Célia, Cláudia Cuncá, a <laughs> Suzana, a Bianca, a Márcia, a Obrigada, Marrêa, gente, Célia, Bom dia. a Carla Geisa, a Isaura, a Elisandra, a Lopes, pra Carla... Adriana, Sueliane, Cláudia Conta, tá? oh, a Elizabeth meninas, Santos, Muriel Rodrigues, Marisa, a Marisa, a Marisa a Adriana, a Rodrigues, tá lugar, Marli, Adriana, a Marli, Adriana, a Sueli, a Mari. Todo mundo, hein, gente? Muito bom dia para todos vocês. obrigado. Tchau. Beijão. Em Até Té de noite.